Antes de que o rádio lá vivido escureceu, o guarda mandou parar. Que chato! Bom dia. Habilitação no comando veículo, por favor. Conhece o limite de velocidade da rodovia? Conhece o limite de velocidade da rodovia? Conhece? Então tem conhecimento, né? Não. Pra voar é no céu. Aqui é 80 por hora. Certo?